Aquecimento vocal e corporal. O rato roeu a roupa do rei de Roma, mas não roeu a da rainha de Madrid. Três pratos de trigo para três tigres tristes. Blá, bra, clá. Bra, vla, cra. Ble, vre, clé. Bre, vle, cre. Bli, vli, cri. Bli, vri, cli. Bro, vlo, cro. Blo, vro, clo. Bru, vlu, cru. Bru, vlu, cru.
em tempos turvos de caos cruento, desordem por decreto, abuso previsto e humanidade desfigurada. Em tempos turvos de caos cruento, em tempos turvos de caos cruento, Murdu, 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 Murdu.